Eu tive um só, mais baixo, pai. Não, senhora. Desde o primeiro era baixinho. Não era, João? Ah, é. Ah, é. O primeiro e dois. Só tinha um que tocava violão, que era mais altinho. O resto era tudo... Ai, pai. Minha avó é o melhor ser humano que eu já conheci na minha vida. E eu? Vem depois da minha avó. E a Mônica? Minha mãe tá empatado, são as duas. Porra, eu tô em terceiro. Você é mais dificinho, né, pai? Você quer que eu fale das suas? Eu que todo dia de manhã você entra que com o jornal no banheiro? É, mas é legal, cocô cultura. Ué, quem não faz? De volta com o protagonista do canal. Eu nem sei o que me espera hoje, porque esse vídeo veio de um outro vídeo que ele fez tudo errado, hoje, né? Hoje é o dia da verdade, vocês vão saber tudo a respeito da Julinha. Julinha é o jeito que ele me chama. Julia Faria. Eu não sei. Eu sei que é, o que me disseram é que ele vai perguntar e eu tenho que responder. É múltipla escolha, não é isso? Eu não tinha entendido nada da outra coisa. Do outro vídeo, aí você mandou esse e-mail. A diretora falou, vamos aproveitar, isso aqui tá muito criativo, coisa muito legal, coisa muito inteligente. Aí a gente resolveu fazer isso aqui. Tá, vai, tá. Posso começar? Pode. Sua mãe me chama de pão duro. E eu chamo ela, eu a chamo de gastona. Quem você saiu? Você. É, muito bem. Então, mas assim, que vem, vamos deixar claro que eu não sou nem um décimo do pão duro que ele é. Que é, filha? Uma época você tirou tanta sobrancelha que ficou com cara daquelas senhoras que parece estar sempre prestando atenção. Sabe aquela... Você lembra disso que eu te dei? Eu lembro. Antigamente, a gente gostava de umas sobrancelhas esquisitas. E hoje eu amo. Uma das coisas que eu mais gosto em mim é a sobrancelha que é grossa. Mas até hoje, que eu não faço mais sobrancelha, raramente, eu só puxo um outro, ele olha pra mim e fala... Agora tá bonita. Tá, é a mesma sobrancelha de 2 dias atrás que você olhou pra mim. Ah, de 2 dias atrás pra agora cresceu a sobrancelha. Você maquiou agora. Depois de comer um prato só de folhas, uma verdadeira folia nas selvas, já sei. Você entra no brigadeiro. É pra se punir, Ferreira? Porque tudo a vida, pai, é feita de equilíbrio. Você comeu as folhas, depois você come o brigadeiro, pra dar equilibrado. Você teve alguns namorados baixinhos. É de propósito pra ficar mais altinha? Era tudo desse tamanhozinho, assim. E era mesmo. Porra, cada um desse... Eu tive um só, mais baixo, pai. Não, senhora. Desde o primeiro era baixinho. Não era, João? Ah, é. Ah, é. O primeiro e dois. Só tinha um que tocava violão que era mais altinho. O resto era tudo... É ou não é pra ficar mais alta? Claro que não. Eu prefiro homens mais altos. Mas a gente não escolhe por quem a gente se apaixona. Você vai escrever o outro livro mais rápido do que esse? Se dependesse da editora, eu já teria lançado o segundo. Vou começar em breve. Quanto tempo vai demorar, só sei. Vou saber quando sentar pra escrever. Não, mas escreve, ficou é legal. O que você acha chato da sua mãe, o que você acha chato da sua mãe? Em mim, não. É, e no meu pai? Não, e do seu irmão. E do meu pai. Chato na minha mãe é que ela é desesperada, muito ansiosa. Então ou você atende ela agora, ou ela vai ligar pro seu porteiro, pro seu amigo. Vai. Ela ligou esses dias no porteiro do meu prédio. Vai. Eu fiquei louca. Mas também louca. Você some? Que some, eu sumo uma hora. E daí? Uma hora sem responder, ela já ligou pro meu irmão, pro meu porteiro, porque eu estava fazendo massagem. Fui eu que pedi. No João, que ele é muito preguiçoso. Eu acho ele muito talentoso, eu acho que ele desperdiça o próprio talento dele, porque ele tem preguiça de ir atrás das coisas. Ele me perguntou, pai, onde é Barueri? Aí eu falei, pô, hoje pra caralho. Aí ele falou assim, pô... Aí eu já vi na cara dele que ele não vai na entrevista, né, João? Vamos pra próxima, vamos pra próxima. Barueri rodou. Por que que você tem que ir a todos os shows? É para ver os mesmos amigos, para aproveitar a boca livre. Gente, olha a lição de casa que ele fez. Não dá pra ver, não. Olha o tamanho. Que bonito. A diretora que pediu, não foi a diretora? Então, tá. Eu fiz direitinho. Por que você tem que ir a todos os shows? É pra ver os mesmos amigos, pra aproveitar a boca livre ou assistir mesmo os caras lá cantando? É sério? Porque não é seríssimo, porra, não é possível. Tu vai, tu repete, tu já sabe as músicas antes dos caras tocarem. Não, eu repito os shows que eu sou muito fã, eu repito. E óbvio que é única e exclusivamente pra ver aquele show. Tem algumas bandas novas que eu não conheço, que eu vou pela companhia, porque é o meu programa favorito. Se eu não for a show, eu só saio de casa pra comer. Bom, show eu vou pra ver o show. É, eu conheço algumas amigas suas, alguns amigos também. É claro que você não pode dizer quem é mais chato, mas quem é mais grudento, assim, mais mala? Mala? É, dos seus amigos e amigas. Não, mala, não, eu não tenho amigo mala, porque senão não ia ser amigo, eu ia ao cinema, eu fui ao cinema ver Romeu e Julieta com você, aí tinha uns caras mala lá e você e a sua amiga falaram que eles eram malas. Então tem muito malas. Romeu e Julieta? Ah, não foi cinema, grandões. Foi teatro. Foi teatro. Não, mas aqueles não são meus amigos, são conhecidos. Os caras chatos pra caramba.
caramba. Chato. Não, mas não, não tenho. Amigo mala, não tenho. Eu tenho, assim, a mais ciumenta, eu acho que é a Tayla, sem dúvida. Sua avó Alice era um porto seguro no Rio, quando da sua pós-graduação e durante as gravações das novelas da Globo. Seu avô te dava bola também? Nunca. Ele já morreu, pode falar. Eu sei. É, seu pai, ele te dava bola? Dava, dava. Meu avô, ele gostava de falar dele. É. Ele, você não vai ter uma conversa, é um monólogo. Era um monólogo que ele gostava de ser ouvido, entendeu? A minha avó era pro outro, ela nasceu, viveu e morreu pro outro, pra fazer, pro outro, pra ouvir o outro, pra agradar o outro. Minha avó é o melhor ser humano que eu já conheci na minha vida. E eu? Vem depois da minha avó. E a Mônica? Minha mãe tá empatado, são as duas. Porra, eu tô em terceiro? Você é mais dificinho, né, pai? Morando sozinha, você faz suas necessidades de banheiro com a porta aberta? Pai, é sério? Número 1 e número 2? Pô, perguntando, sério. Faz Sim. porta aberta? Aham. Uhum. Quando eu tô sozinha em casa. Cantando, assim? É, ouvindo música. É. Lendo livro. Você quer que eu fale das suas? Eu, que todo dia de manhã você entra com o jornal no banheiro? É, mas é legal, cocô cultura. Ué... Ué, quem não faz? Que barato te dá um brigadeiro. O mesmo Só pode barato. Ser como uma droga, porque tantas preocupações e ocupações com alimentação, como pode isso tudo ser destruído com tanto açúcar? Essa foi foda. Essa foi profunda. Essa foi Esses dias eu dei um Google, o João não deve saber isso, minha mãe que tá lá embaixo vai ouvir também. Uma panela de brigadeiro tem a mesma caloria que 5 pratos de massa. Isso foi a fonte do Google, tá, gente? É, me corrijam aí nos comentários se tiver errado, mas eu fiquei surpresa. Fake news. Não. Por que fake news? Só a lata do leite condensado tem 1000 e blau calorias? É, 1600. Então, por que você come? Não, tudo bem, mas aí eu quero dizer que quando me dei conta que são ou 5 pratos de massa, ou 5 cheeseburgers, ou acho que são 16 barras de chocolate, não sei se tá certo ou se tá errado, se são fake news, como ele tá falando. Mas eu falei, o quê? Cada panela de brigadeiro que eu comer era como se eu tivesse comido 5 cheeseburgers. Eu nunca tinha feito. E eu sempre comi o brigadeiro sem pensar na caloria. Eu acho que você vai eu comer, não pensa. Sabe em quê? Que era, no prazer. Que era light, que era Ué, alface, no prazer. Se que você era quer nuvem. Saber qual é a onda que me dá o brigadeiro, provavelmente a mesma que a cerveja te dá. Eu tô comendo menos porque eu tô querendo aqui e você, ó. Ó. Mas depois vai arrumar esse negócio aí, né? Depois, ó. Você e o João não se entendiam 100%. Agora estão muito ligados. Pode falar por quê? Que a gente era mais novo e quando é mais novo, você briga, mora junto também, tem mais convive o dia inteiro, tem mais competição, né? Tipo, por que você tem isso e eu não? É. Por que não sei o quê? Vontades diferentes, com muita convivência. Quanto mais a gente amadureceu e a gente tem gostos muito parecidos. Então a gente gosta muito de show, que é uma coisa que une muito a gente viaja junto pra ir pra festival e tal, e é bem maravilhoso. E outra coisa que eu acho, você que tem irmão e que tá mais jovem, que briga muito com o seu irmão, para com isso. Traz ele pra perto, porque o quanto antes é mais tempo que vocês vão ganhar juntos de ter uma companhia maneira, alguém que vai estar do teu lado, independente de qualquer coisa. Ainda bem que você parou de fumar cigarros normais. Agora só falta essas porcarias elétricas importadas. Eu parei de fumar há 6 meses e Só fica com um negócio lá meio Não, elétrico. E tem um negocinho elétrico que é pra ajudar a parar de fumar. É, que põe aceso no bolso, nunca vi isso. Aí põe... O que te atrai tanto em Caraíba para passar todos os réveillões por lá? Fui lá uma vez e a única coisa que eu trouxe para São Paulo foi bicho do pé. E é verdade. E não foi só eu que peguei, não. Gente que Meu pegou. Ex-namorado gringo voltou com 3 bichos do pé. E o cara foi pra Nova York, a médica não sabia o que era bicho do pé, que basta Operou. Tomar um remédio, né? Não, não basta tomar dólares. Um remédio. Não, eu tomei um remédio. Ele gastou uma nota que ela falou que tinha que operar pra tirar o bicho de pé, eles não sabiam o que era. Bem feito. Quer saber o que eu vejo em Caraíva? Tem link aqui embaixo na descrição e aqui. Por que que você dá tanta bronca na sua mãe? Sua melhor amiga. Quando ele diz bronca, é de discordar de coisas e, né? É tipo isso, né? Porque a gente trabalha junto, minha mãe trabalha comigo. E graças a Deus a gente trabalha muito. Graças a Deus a gente discorda de muitas coisas. Fica borrado. Ai. Não é muito não, mas é não. muito. Sua mãe é sempre simpática, assim. É, ela sempre... então, ela é o nosso oposto, que a gente tem preguiça, tipo, a minha mãe vai fazer amizade com assim. Esse microfone que vocês não estão vendo aqui, ela vai começar a conversar com ele, se for preciso, né? É, aí a gente tava no Nespresso, aí o Nespresso, ela falou, vem quantas cápsulas nessa caixinha aqui? Aí o cara falou, vem 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu falei assim, Mônica, chega, eu te espero lá fora, acabou. Não, chega. E ela fala assim pro garçom,
Oi! Ela falou assim, oi, por favorzinho, será que eu posso ter, Julinha, um cafezinho, um pão de queijinho, um não sei quezinho? Às vezes a gente vai fazer campanha, tipo, a gente chega na campanha que tá com equipe, tipo, CEO de marca internacional, não sei o que, ela olha e fala, oi, será que eu consigo um cafezinho pra Julinha, um cafezinho com pão de queijinho, manteiguinha, quer manteiguinha e um salzinho em cima? Eu falo, meu Deus! Ou então, quando acontece uma coisa muito incrível, eu vou levar ela pra Nova York agora, não sei quando esse vídeo for pro ar, se a gente já vai estar em Nova York, se vai ter ido pra Nova York, mas eu dei pra ela de aniversário uma viagem pra Nova York. Você não tá falando muito rápido, não? A diretora mandou assim? Quando ela fica muito feliz, parece que a idade mental dela vai pra 10 anos de idade. Que ela chega balançando o cabelo assim, ela fala... Eu mandei um meme pra ela esses dias, que é aquele meme do Chapolin, que o Chapolin fala, por favor, pelo dia que as pessoas da minha família vão falar mais baixo, eu mandei pra ela. Ela só me mandou de volta aquele bichinho com o olhinho assim, virado, pra ela falar baixo, porque ainda por cima grita. É isso. Acabou as perguntas? Não, tem mais uma opção. Fica pra próxima. Finaliza, pai. Você já sabe Plim. Como finaliza. Toque o sininho. Agradece, fala, se inscreve agradece, no canal. Agradece, se inscreve tudo. No canal, toque o sininho. Manda vocês conhecendo amigos. A Júlia, mande pros amigos, pros inimigos, manda pra todo mundo, pra gente chegar nos 200 mil. É isso? Olha! Ah, beijo. Até o próximo vídeo. Tchau.